quer ouvir uma história. Quem gostaria de um conto divino? Sempre houve guerra. Até mesmo entre os deuses. Quando Midgard era jovem, Asgard era assolada por conflitos. Aesir, nascido para lutar, odiava a magia dos Vanir e traiu tradições ao cometer assassinato no salão de Gulven dos Vanir. Foi morta e queimada. Não apenas um, mas três vezes. Não tem ninguém que encare uma rodada comigo? Congela o sangue.